E, gente amiga, a luta é grande, mas a vontade de vencer é maior, beleza, gente amiga? Gente amiga, ó, tá tudo aguadinho aí, terminei de aguar esse instante, tá tudo beleza. Então é assim, ó, aqui a bichinha tá até aqui, terminei e agora nós vamos pra outro, porque a gente aqui é na jarrinha ainda. Mas a vida é essa, beleza? É de pouquinho em pouquinho que a gente vai conquistando o que é de melhor, beleza? Gente amigo. Porque se a gente vencer de repente, a gente às vezes não dá valor o que a gente faz. É eu, gente amigo, ó. Tamo junto.